Polícia Civil de Minas Gerais, em conjunto com a Polícia Militar, desencadeou hoje na cidade de Unaí a terceira fase da Operação Alucinare, cujo objetivo é a repressão ao tráfico de drogas sintéticas na cidade. Essa é a terceira fase de uma operação que teve início em fevereiro com a ação da Polícia Militar, que culminou na prisão de um indivíduo que estava transportando certa quantidade de droga sintética. A partir daí, teve início os trabalhos investigatórios, né? E em maio, foi desencadeada a segunda fase, onde foram cumpridos 21 mandados de busca e apreensão e tivemos aí a prisão de 7 pessoas envolvidas nessa situação. Naquela ocasião, foram cumpridos mandados de busca e apreensão em Unaí, Brasília e em Goiânia, onde um dos distribuidores de droga foi preso. Hoje, em Unaí, tivemos aí a terceira fase dessa operação, com o cumprimento de 24 mandados de busca e apreensão e 12 prisões preventivas hoje que foram efetuadas em Unaí. Os presos já foram encaminhados ao presídio. Além dessas prisões, tivemos também pessoas presas em flagrante delito, dois pela prática de furto qualificado, referente ao furto de energia na residência dele, haja vista que havia uma ligação clandestina, né, tendo a subtração de energia, e também tivemos aí um autuado por tráfico de drogas. A ação policial ela contou com a participação de mais de 70 policiais, e nessas três fases nós já tivemos 20 pessoas presas, mais de 220 comprimidos de êxtase apreendido, 70 pedras da droga MDMA, conhecida como cristal, vários papelotes de cocaína e maconha também foram apreendidos em decorrente da operação policial. É importante esclarecermos que essa operação ela não acabou ainda, né? Em que pese essas pessoas terem sido presas preventivamente, né, que seja em razão da necessidade de garantia da ordem pública ou da instrução criminal nesse primeiro momento, pelos indícios que estão sendo levantados pela Delegacia de Crimes e repressão ao tráfico de drogas aqui na cidade, várias outras pessoas serão indiciadas. Por quê? Nós temos que esclarecer que o crime de tráfico de drogas ele é um crime de ação múltipla e conteúdo variado, ou seja, não é só o fato de vender a droga ali, mas o fato de ter em depósito, transportar, várias condutas caracterizam esse crime, né? Então a gente vê muito essa questão das drogas sintéticas em festas aqui da sociedade. Essas drogas sintéticas, o êxtase, a bala, ela é de uma classe social um pouco mais privilegiada, que nós temos visto aqui na cidade de Unaí. Então, automaticamente, pode haver mais pessoas envolvidas? Certamente, a operação, né, ela não está findando nessa fase, é apenas a terceira fase dela e teremos outras aí, certamente.